2.410 inscritos. Eu e o Snowflake aqui, ó. E o canal tá crescendo e eu tô muito feliz mesmo pela parte de vocês, que isso é possível porque tem gente que gosta desse material, né? E é basicamente isso, só tenho a agradecer a parte de vocês. Gravei um vídeo recentemente aí pro Santo Ângelo, né? Pra inteiro Santo Ângelo, com esses mesmos temas, né? Assim, de animes ativos, de games. E o canal tá indo pra frente, eu agradeço muito vocês mesmo. E é isso. Muito obrigado, beleza? Fala sem ceia, fala sem ceia, fala sem ceia. Não vai falar sem ceia, mas é isso. Valeu!